Muito boa tarde, sejam bem-vindos ao programa Radar deste dia 7 de novembro, agora 6 horas, 30 minutos em ponto. Eu sou o Pia e fico com vocês no Radar até as 7 horas da noite. Hoje, o programa nessa sexta-feira está sendo transmitido direto da Feira do Livro. Estamos no estande da TVE, que fica aqui na Andradas, com a Caldas Júnior, passando para vocês as informações aí desta Feira do Livro. No Radar de hoje, a gente promove um debate sobre mobilidade urbana. Eu vou estar conversando com a Letícia Moreira da Silva, também o Álvaro Lotterman e o Marcelo Calil. Também teremos a presença da professora de português Cristiane Goyer, lá do Meta Vestibular, que vai estar passando as últimas informações para a galera se preparar para fazer as provas do Enem que acontecem neste final de semana. A gente também vai ter uma entrevista muito interessante sobre o livro Tá no Sangue, que conta a história do rock pesado gaúcho. Teremos também a presença, é claro, da nossa repórter Fernanda Fel, que eu chamo ela nesse momento, que se encontra em outro ponto aqui da Feira do Livro. E aí, Fernanda, tudo bem? Oi, Pia, tudo certo? Oi, gente. Estou aqui junto contigo hoje na Feira do Livro. Hoje o tempo está melhor, não está aquela chuva, está um pouco quente, mas super agradável. Tem uma galera que continua circulando por aqui, aproveitando vários preços bons, vários títulos super bacanas que sempre estão disponíveis na Feira do Livro. Quem está aqui comigo hoje é o Michael Leite, que é um dos autores de um livro muito legal, Tá no Sangue, a história do rock pesado gaúcho, parte 1. Michael, me conta como que surgiu a ideia de fazer esse livro. Bom, a ideia principal do livro é resgatar toda a trajetória das bandas que começaram a fazer o som pesado desde o começo da década de 50, 60 até hoje. Só que no decorrer que a gente foi fazendo as pesquisas, entrevistas, a gente viu que ia ter muito material e a gente decidiu então lançar a parte 1, né, que conta a história até 1989, com as principais bandas, os locais de encontro do pessoal daquela época, lojas de discos, né? E outra coisa é fortalecer também a cena atual do rock gaúcho, né? Quem sabe influenciando o pessoal mais novo a montar banda, a frequentar mais os shows, né? Então a ideia principal é essa, então é resgatar a história desse pessoal e influenciar o pessoal mais novo também a fortalecer a cena atual, né? São três autores do livro, né, Maicon? Me conta como que vocês fizeram essa divisão aí para escrever esse livro. Bom, a gente começou o projeto em 2009 com o Luiz Augusto Aguiar, né, e comigo, Maicon Leite, né? Daí, no decorrer do processo, a gente encontrou o Douglas, né, Douglas Torraca, para ajudar a escrever fazer a parte escrita. O Luiz com a parte mais administrativa, né? Então eu e o Douglas, a gente, cada um pegou uma parte do livro, né? A gente dividiu algumas bandas, tu fica com tal banda, eu fico com outra, né? A gente dividiu os assuntos e no final a gente juntou tudo, né? Então os três daí, como é que eu vou dizer, leram todo o livro e viram se faltava alguma coisa. E no decorrer desse processo a gente descobriu muito mais material do que existia, além do que a gente pensava, né? Então o nível de trabalho foi enorme, então nem tudo a gente conseguiu colocar no livro, né? Porque é muito material. Então a partir da segunda edição a gente vai colocar tudo de 90 em diante, né? Quem sabe até fazer uma trilogia do rock pesado gaúcho, né? Porque a partir da década de 90 surgiram muitas bandas e muitos lançamentos, né? Então, foi mais ou menos assim. Como que foi as fontes, quais as fontes que vocês utilizaram, né, para conseguir todo esse material aí? Bom, muita coisa a gente já conhecia, lógico, né? Então, muita coisa a gente já conhecia. A gente foi atrás, então, do pessoal dessas bandas, né, para fazer as entrevistas, né? A gente viajou para Caxias do Sul, Pelotas, Vale do Paranhana. Então a gente foi até esse pessoal, né? E além disso a gente pesquisou bastante coisa pela internet, claro. E muita gente não conseguiu encontrar pessoalmente. A gente fez pelo Facebook, por e-mail. Então a gente acabou encontrando bastante gente só através da internet, né? Mas a gente teve um questionário que a gente mandava para esse pessoal, né? E também começaram a surgir bastante coisa no decorrer desse processo, né?
quem curte o rock gaúcho, então, com certeza vai gostar do livro. Os autógrafos começam hoje. Isso, é às 8 horas na praça de autógrafos aqui da Feira do Livro, né? Vamos estar os três autografando, né? E quem quiser pagar uma cerveja depois a gente vai aceitar. Tá certo, é isso aí, Pia. Fica a dica aí de mais um livro, de mais um projeto super bacana que surge aqui na Feira do Livro. Volto aí contigo. Legal, Fernanda, daqui a pouquinho a Fernanda volta aqui no Radar, que está sendo hoje transmitido direto da Feira do Livro. A gente conversa agora sobre mobilidade urbana. Aqui do meu lado, o Marcelo Calil, ele faz parte da Associação Mobicidade. Aqui na minha direita, o Álvaro Lotterman, que é integrante aí da União Nacional dos Estudantes, a UNE. E mais à direita ainda, a Letícia Moreira da Silva, que é do Conselhão e também faz parte da União Gaúcha de Estudantes Secundaristas. Eu queria começar pela única menina aqui do nosso debate. Letícia, como é que tu vê essa discussão sobre mobilidade na escola? Ela já existe hoje? Ela precisa ser mais intensiva? Como é que tu vê? É, hoje a gente acha que cada vez mais a gente tem que estar discutindo, né? A juventude tomou para si essa bandeira de luta, né? Nas manifestações. A gente foi para a rua pedindo mais qualidade, né? E a gente já coloca como proposta também que hoje a nossa passagem, só quem paga ela é o trabalhador, né? Então, hoje a gente gostaria que também a prefeitura e o governo subsidiassem a passagem, né? Porque seria uma das formas de a gente conseguir alcançar o meio de transporte que a gente quer, né? Mas não só o governo estadual, mas o governo federal também, né? A gente tem um dado muito importante que se baixasse meio ponto dos juros, hoje os estudantes teriam passe livre em todo o Brasil. Então, hoje é uma luta que a gente toma para si também, né? E Álvaro, tu que é da Uni, tu vê, às vezes, os estudantes, né, como ela falou, às vezes tem que pegar dois ou três ônibus também para ir estudar ou ir para a faculdade, né? Às vezes, campos diferentes, né? Qual é a possibilidade dessa passagem gratuita? Existe alguma maneira alternativa, talvez usar uma espécie de merchandising nos ônibus, ou tu acha que não é necessário nada disso, a passagem poderia ser gratuita, sem outros meios alternativos de pagar essa passagem? Então, acho que um passo fundamental que nós precisamos dar, e aqui no governo do Estado do Rio Grande do Sul, durante o ano passado, após as mobilizações, eu acho que se deu, né, um passo importante no sentido de ter um investimento público. Acho que, especialmente para os estudantes mais carentes, né, os estudantes que têm baixa renda, que têm mais dificuldade, né, esse a gente acredita que seja essencial, né, que ele tenha, né, a sua passagem gratuita a partir do investimento dos governos. Né. Conquistamos o passe livre intermunicipal aqui no estado, né, mas precisamos avançar ainda, né, muito em relação a essa discussão dentro dos municípios. Né. Nós entendemos que em primeiro lugar, um comprometimento dos governos em debater essa pauta, né? Então, buscar esse recurso, né, para que se tenha a cobertura desses estudantes mais carentes e depois a gente, né, pensar e construir com a sociedade maneiras de tornar o transporte como um todo mais barato, né, e, por consequência, construir a gratuidade para os estudantes e para outras categorias sociais, né, que, na nossa opinião, eu acredito que precisam, né, de ter a gratuidade do transporte coletivo. Eu acredito que nós precisamos fazer uma discussão de fundo, né, no Brasil, no nosso estado, na nossa cidade, a respeito do transporte. Né, a gente conseguir fazer um debate a respeito da legislação, das licitações, por exemplo, uma questão muito, muito importante, fundamental, né, nós conseguirmos repactuar nessa política de licitações das empresas, a gente fortalecer as empresas públicas também é fundamental. Acho que aqui em Porto Alegre nós poderíamos ter um outro transporte de muito mais qualidade, talvez muito mais barato, se tivéssemos a Carris muito mais fortalecida. Eu acredito que esse é o caminho. É o diálogo, né, a gente construir um novo pacto com a sociedade, governo, né, sociedade civil organizada e também pelo setor privado. Fala com o Marcelo aqui, o Marcelo Calil, que faz parte do Mobicidade, que tem uma proposta de trazer mais as bicicletas, né, e veículos não motorizados aí para a cidade. Fala um pouco sobre como é que é essa associação Mobicidade, cara. Bom, a Mobicidade, ela surgiu da necessidade da gente ter, né, uma representatividade entre os ciclistas, porque a gente fazia todas as manifestações e protestos, mas na hora de dialogar com os órgãos públicos faltava um pouco de centralização, assim, mas na verdade a organização é uma organização aberta, assim, todos que quiserem participar. Uhum. Quem quiser se filiar é só acessar o site, mobicidade.org. A gente luta não só pela questão das bicicletas também, do pedestre, e até mesmo pelo transporte público.
não diretamente com a mobilidade, mas fazendo um link com o que eles estavam falando aí do transporte público. A gente teve reuniões ano passado que acabaram não dando em nada, mas a gente deu várias sugestões de como viabilizar um transporte público mais barato e até mesmo passe livre, se fosse possível, através de tarifas para estacionamentos comerciais, assim, grandes estacionamentos. E as sugestões e até... também tem alguns outros exemplos, cara, no Brasil ou fora do Brasil, que de repente que podem ser utilizados aqui? Tem cidades em escala menor no Brasil que tem, né, passe livre, coisa e tal. E tem mesmo cidades que tem grande uso de bicicletas, assim, até mesmo Sapucaia aqui na região metropolitana, ela tem um uso bem intenso de bicicletas pelos operários, assim, das fábricas, as coisas que trabalham na volta. E a gente está fazendo várias demandas, a gente fez demanda ao governo federal e ao estado para construir também uma ciclovia junto ao BR-116 paralela, para permitir essa ligação entre as cidades, né, da região metropolitana, porque na verdade hoje em dia as cidades da região metropolitana são praticamente ilhas, né, e não há uma comunicação, assim, não há nenhuma integração com o transporte público metropolitano, não pode embarcar com bicicleta nos trens, não tem bicicletário onde possa guardar a bicicleta para quem vai até os terminais de ônibus também, não tem onde deixar a bicicleta, então é bem complicado, assim, isso facilitaria muito para quem tem que pegar mais de um ônibus, para quem tem que muitas vezes se deslocar até a estação de trem ou até o terminal de ônibus, em vez de esperar por outro ônibus, pode pegar uma bicicleta e ir até lá e fazer essa ligação, né, entre os modais. E como é que vocês vê a relação entre a mobilidade e a sustentabilidade da cidade? Vocês estão diretamente ligados uma coisa à outra? Ou a gente tem etapas para percorrer para depois pensar na sustentabilidade? Está totalmente ligado, né? Hoje em dia, no mundo, um dos maiores emissores de efeito estufas é o transporte, né? No caso, a emissão dos canos de descarga dos veículos automotores. É um dos maiores causadores de efeito estufa. E na cidade, o impacto é muito maior, não é só na questão nem do efeito estufa, mas atropelamentos, né, qualidade de vida. Eu acho que o motorista também está preparado, cara, para circular no trânsito com as bicicletas? Com certeza, na verdade, existe certo desrespeito, mas o que influencia mais no comportamento do motorista é o desenho da via, né? A gente luta muito por uma engenharia de trânsito que chama acalmia de tráfego, traffic calming, que é tu desenhar uma via que não incentive alta velocidade. Ao contrário do que foi feito, por exemplo, na beira-rio agora, aquilo ali é uma autoestrada praticamente, né? Aquilo ali incentiva a pessoa a correr. E agora eles tiveram que colocar lombadas eletrônicas para frear a velocidade. O pessoal estava andando a mais de 100 ali. Você tem que desenhar as ruas para velocidades mais baixas. Você tem que pensar, quando desenha a rua, pensar no pedestre, pensar no ciclista, que já é até a prioridade na lei, né? O plano diretor de Porto Alegre prevê a prioridade do pedestre, da bicicleta e do transporte público no planejamento da cidade. Mas infelizmente não é cumprido, né? Legal, cara, eu vou pedir para segurar um pouquinho, mas a gente continua no segundo bloco, falando mais sobre mobilidade urbana. A gente está aqui com o Marcelo Calil, também o Álvaro Lotterman e a Letícia Moreira. A gente faz um breve intervalo e já voltamos com mais radar dessa sexta-feira, hoje, direto aqui do estande da TVE, na Feira do Livro de Porto Alegre. Não sai daí. A gente continua conversando sobre mobilidade urbana. Agora, nas dicas que a professora Cris estava dando sobre o Enem, disse que se o tema fosse mobilidade urbana, os estudantes teriam que apresentar algumas soluções, né? O que a gente poderia dar de soluções, assim, rápidas, de repente, de cada um de vocês, para melhorar efetivamente a mobilidade urbana? É, a nossa proposta, né, é que nem a gente já tinha colocado, né, a gente, além de ter colocado esse problema, a gente coloca a questão que hoje a gente paga muitos juros, né, aos bancos. Então, por exemplo, quando a Dilma anunciou que ia dar 50 bilhões em mobilidade urbana depois das manifestações, esse dinheiro foi para o superávit primário e foi para pagar juros ao banco, né? Então, hoje, se a gente diminuísse os juros, investisse esse dinheiro que vai aos bancos, investisse em mobilidade urbana, hoje teria grandes soluções, né? Porque daí a prefeitura e o governo federal poderiam entrar, tomar para si essa maneira de luta e colocar, subsidiar, e aí sim a gente teria um transporte público de qualidade, diminuiria o fluxo do trânsito, porque o pessoal que hoje ele pega carro, por quê? Porque é mais conforto para ele, entre estar no trânsito, num ônibus que não tem ar-condicionado e estar no seu carro, ele prefere enfrentar o trânsito no seu carro, que pelo menos tem um conforto, né? Então a gente coloca essa bandeira de luta, né? Então é uma das soluções. Álvaro? Eu acho que a discussão trazida pela Letícia é muito importante, né? No nosso ponto de vista também, fazer essa discussão estrutural, né, sobre o nosso país, sobre a destinação dos investimentos, ela é fundamental, né, para que se tenham as obras necessárias para estabelecer uma nova qualidade de vida
nas grandes cidades brasileiras, mas eu penso também que, paralelo a isso, nós precisamos fazer a disputa comportamental, né? E nesse sentido, né, os companheiros que têm essa militância da bicicleta, como a gente chama, né, eles são fundamentais, né? Porque eu acho que a bicicleta ela cumpre esse papel, né, de incentivar, né, a sociedade a pensar, de que o indivíduo a pensar, de que ele não está sozinho na cidade, né, dentro do carro dele. Nós somos milhões dentro desse espaço, né, e nós precisamos refletir sobre uma maneira em que todos possamos ocupar esse espaço com qualidade, né. Eu acho que são nessas duas frentes que nós precisamos atuar, né, tanto fazer essa disputa no meio institucional, né, forçando com que os governos tenham mais coragem para fazer os enfrentamentos necessários, né, e os investimentos necessários, e também os movimentos sociais organizados fazendo essa disputa cultural, né, para fazer a sociedade compreender que ela precisa conviver melhor, né, que ela precisa aceitar melhor e conviver melhor com o seu próximo. Por favor, Marcelo. O Álvaro roubou um pouco a minha fala. Mas as políticas públicas são muito importantes, mas eu acho que a gente precisa também pensar na nossa política individual. Assim. A estética deveria ter uma espécie de conduta moral para sair durante o dia, de repente vai a um lugar perto, vou de bicicleta, não pegar o carro. Eu acho que a gente tem que pensar como é que é a cidade que a gente quer e tentar praticar ela o máximo possível, sabe? Eu quero uma cidade com menos poluição, com menos carro, que seja mais tranquilo. Bom, então vou tentar sair a pé ou de bicicleta. Se não for possível, pegar o transporte público. Quando nenhum desses for possível, eu pego um táxi. Sabe, tu pensar em coisas que minimizem o impacto e que te direcionem justo para aquela cidade como tu quer, a cidade que tu quer viver. Né? Então, realmente, fazer o que tu acredita, né? Ser coerente e lutar. E aí isso também vai te levar a lutar por políticas públicas que atendam às tuas demandas. Né? Tu anda de bicicleta, tu vê os problemas, tu vai começar a lutar para que tenham soluções para aqueles problemas. E nessa parte moral de repente, no trânsito, né, o motorista que está ali com seu carro, respeitar o ciclista, né, porque o cara está ali com um carro que tem um motor na frente, tem uma tonelada e meia, né, como a gente pode mudar isso, talvez, Letícia, seja na escola, como conscientizar isso efetivamente para que esses acidentes que vêm acontecendo dessas pessoas que têm, né, saído para a rua com a sua bicicleta, que não ocorram mais e acidentes fatais que têm acontecido, né? Na minha opinião, acho que primeiro a gente precisa entender também que o motorista, ele também não está errado, né? Porque ele também precisa ter o seu espaço, né? Para quem anda de carro também, assim, a estrutura que está colocada, ela é um problema, né? Então, eu acho que por isso que eu sou um entusiasta dessa ideia de que nós precisamos atuar nessas duas frentes, né? Resolver a parte da infraestrutura, né? E resolver também disputar a questão dos valores da sociedade. Eu acho que se nós conseguirmos, né, atuar nessas duas frentes, a gente vai conseguir dar uma resposta mais eficiente para o problema da mobilidade urbana. Porque é compreensível, né? Eu acho que o motorista, quando ele vê, quando está atrasado para o trabalho também, é compreensível que, às vezes, ele, numa irracionalidade, cometa alguma infração de trânsito, coloque em risco a vida de alguém. Mas aí vem essa questão, acho que nós precisamos pensar em conjunto, né, aumentar o nosso senso de coletividade nas discussões da sociedade brasileira, né, e compreender que esse é um problema de todos nós e que a sociedade ela precisa estar conectada e estar em diálogo constante para poder resolver. Nesse caso, eu discordo um pouco da posição do Álvaro. Eu acho que o motorista, ele não tem o direito de colocar a vida de ninguém em risco. Assim. O carro é uma arma, né, principalmente mal utilizado. E eu acho que as autoescolas deveriam ser realmente mais rigorosas em relação a isso. Deve ser uma adaptação para essa nova realidade. Sim. E eu acho que uma coisa que ajudaria muito, por exemplo, que acontece em outros países, é botar o motorista na autoescola na outra situação. Tchau. Número obrigatório de horas do cara pedalando pela cidade. Para ele sentir realmente como é que é levar uma fina, como é que é as diferentes dificuldades de quem anda de bicicleta, e até mesmo os pedestres também, porque quando tu tá num ponto de vista mais frágil, tu começa a perceber os mais frágeis também. Letícia, tu acha... Eu acho que esse é um trabalho de conscientização, né? E acho que a conscientização tem que vir antes de ele tirar a carteira, né? Então tem que vir das escolas também isso, né? As escolas têm que incentivar. A gente está lutando, sim, por um transporte coletivo melhor. E aí tem que explicar, tem que conscientizar que hoje tem o ciclista, né? Para futuramente tornar ele, né, um motorista consciente, né? Um motorista que respeite o espaço ciclista, mas também que respeite o pedestre e também ele futuramente possa fazer essa escolha, né? Letícia, essa discussão sobre mobilidade urbana, ela é muito nova ainda no Brasil, né? Outros países já vêm há anos.
discutindo sobre o assunto, até mesmo talvez pelo poder aquisitivo maior, que as pessoas puderam ter acesso ao carro mais cedo. Né? Tu acha que a classe política no Brasil, ela ainda está meio por fora desse assunto, ainda não está muito bem inteirada da importância da mobilidade urbana? É, eu acho que falta debater mais, né? Então, essas manifestações vieram como um alicerce, pelo menos para a juventude estar discutindo, né? Só que a gente precisa ter espaço de discussão, né? Hoje a gente falta espaço para te marcar uma reunião na Câmara, por exemplo, os vereadores, é uma burocracia só. Então, acho que precisa ter espaços para a gente poder estar discutindo isso, né? E um desses espaços também é dentro da escola, né? Os professores trazendo isso para dentro também. Legal, quero agradecer a presença de vocês, da Letícia, do Álvaro e do Marcelo. Claro que esse assunto é bem vasto, a gente podia passar aí mais de uma hora conversando, porque é um assunto também muito importante e muito relevante nesse momento, onde as cidades estão crescendo cada vez mais, o poder aquisitivo brasileiro também está crescendo, então eu teria muito o que falar. Mas muito obrigado pela presença de vocês no Radar de hoje. Então, o Radar de hoje, dessa sexta-feira, vai ficando por aqui. Para finalizar o programa, tu curte o clipe do Leviathan, aí grande banda de heavy metal, de rock pesado, aqui do Rio Grande do Sul. A gente volta a se encontrar segunda-feira, às 18h30, para curtir mais Radar ao vivo, com muita música, cultura e informação. Valeu, até mais.